Através pelo site da internet, fui procurando e achei que vários criadores que hoje em dia é autorizado pelo IBAMA a venda desses animais para terceiros. E quando você compra, já vem tudo registrado, a nota fiscal, que é o registro do com a anilha, o atestado de saúde e a guia GTA, que é o guia de transporte de animais quando se trata de um estado para o outro. Essas marcas no olho, essas listras pretas aqui, é igual ao digital, igual a zebra. Cada um tem o seu, mas é diferente. Todo mundo confunde ela com a arara azul. E não é arara azul. Ela, o nome dela é araruana, ou conhecida também como arara canindé. Nessa área e que possa indicar, né, os alimentos que podem ser ingeridos, a qualidade da água que pode ser, né, ingerida, né, as vermifugações, os cuidados sanitários. Então, tudo isso o proprietário, né, ou o criador que tem essas aves, tanto aves quanto animais silvestres, né, tem que estar sempre atrelado ao médico veterinário. Porque elas, muitas das vezes, esses animais silvestres, eles não demonstram que estão doentes. Eles não demonstram que estão doentes. E quando demonstram que estão doentes, eles já estão, vamos dizer assim, perto do fim da vida deles. Então, a única preocupação com animais silvestres é que o método veterinário tem que estar sempre presente no dia a dia do criatório.